Professor Cássio Souza aqui com mais uma dica rápida ao ENEM 2019. Das cinco competências da redação do ENEM, aquela que talvez tenha trazido maiores problemas aos candidatos é a competência 5, a elaboração de uma proposta de intervenção inovadora, viável executível. e Isso tem tirado o sono de alguns candidatos, porque nem sempre eles conseguem atender a quatro elementos básicos nessa proposta de intervenção para que tenham uma avaliação bem positiva. Na proposta de intervenção você tem que dizer o agente, ou seja, quem, a proposta a ser executada, o quê, como, que é o modo como essa proposta será executada, e para quê? A finalidade para a qual ela está sendo sugerida. Atendendo a esses quatro elementos, sua proposta de intervenção será bem avaliada. Um grande abraço e até a próxima dica. Rápida ao Enem 2019.